Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui para o canal. Dia 15 de agosto, feriado por aqui. Vou gravando aí para vocês. Eu espero que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Acordei cedinho, como de costume. Fiz meu cafezinho, tomei um banho, lavei esse cabelo que tá precisando. O que mais eu vou fazendo aí? Eu vou compartilhando tudo com vocês. Bora! Agora eu vou dar uma saidinha, vou no mercado comprar as coisinhas pro papai, algumas coisinhas para mim, levar lá na casa dele e aproveitar tomar café de ontem, né? Tomar café de novo. Oiê, Oi, tudo bom bem? Bom dia! dia. Tudo bem? Tudo na paz de Deus? Feriadinho. Tomando café uma hora dessa. Café de hoje? É de hoje. Ah, então tá bom. Toma assim mesmo. Mas tá tudo bem. Então tá. Bom, cheguei em casa e fui no mercado pro papai. Aproveitei e comprei umas coisinhas para mim: uma coca, um leite, pãozinho de forma, pão de sal. Pão de leite, gente, a história do pão de leite. Eu tinha encontrado até hoje só em outro supermercado e era R$ 12. Hoje encontrei no BH e olha só o preço. Não, e fofíssimo, R$ 5. Mamão, melita, aqui tem petisco, um sachêzinho, banana, creme de leite, leite condensado, quero fazer arroz doce. E aqui tem um polvilho. É, vou fazer aquele biscoito montanha-russa. Então, vamos ver se vai ficar gostoso. E bora lá agora fazer aquele biscoito montanha-russa. Já teve em alta aí na internet, facinho de fazer. Tô colocando a medida de um copo americano, então eu vou pôr um copo de leite, meio de óleo, dois ovos, vou pôr uma pitada de sal. E dois copos de polvilho. Eu uso polvilho doce. Eu gosto de colocar queijo também,
Mas eu coloco depois, quando eu colocar essa massa na forma. Aí eu coloco por cima, deixa bater bem. Agora eu untei minha forma aqui com margarina. Essa é a maior que eu tenho, então vai ter que ser aqui mesmo. Coloca a massa. E agora eu vou colocar um pouquinho. Meu queijo tá fresco, custei a ralar. Pouquinho de queijo por cima. Agora é só levar pro forno. Agora eu vou preparar meu arroz doce. Vou fazer a medida de um copo. Esse barulho que vocês estão ouvindo, tô lavando roupa. Meu arroz já cozinhou. Agora eu coloco um pouquinho de leite. Um pouquinho não, né? Vai quase meio litro. Vai no olho. Como dizia minha mãe, por rumo. Coloco agora uma caixinha de creme de leite. E leite condensado para adoçar. Troquei de blusa porque não dá para ficar de preto em casa, não. Impossível. Agora é só deixar engrossar. Ó, que beleza! Prontinho o nosso biscoitão montanha-russa. Já, só esperar esfriar um pouquinho, comer com um cafezinho. Olha só que delícia! Esse queijinho aqui em cima, bom demais da conta. Tirei ele da forma, passei pra cá. Olha só que beleza! Bom demais! Perfeito! Aqui, ó, acabei de desligar o fogo. Tá num cheirinho tão gostoso que você não faz ideia. Vai ser bom. Era uma olhadinha no arroz doce e uma devorada aqui no biscoito, gente. Amei já, praticamente. Delícia demais. Agora é só esperar o arroz doce dar uma esfriada. O biscoito eu já passei pra uma vasilha, já guardei. E o Kiko tá aqui. Tempão. Fazendo companhia, né, Kiko? Tempinho gostoso hoje. Né, amor? Ai, sim, céu. Ó, quem chegou? Quem chegou? Meu amor! Que linda! Terminei de arrumar a cozinha lá, que enquanto eu não termino tudo, eu não saio de lá, né? Aí vim procurar o Chica lá. Oi! Que preguiça, gente! Que preguicinha, meu Deus! Os quartos eu arrumei mais cedo, né? Aí agora eu varri, passei um pano. Meu telefone tava carregando, por isso não mostrei a vocês. Coloquei aqui tudo no lugar, ó. Tudo certo por aqui. Pra cá também já tá tudo ok. Só terminando de lavar a roupa. E agora é só descansar, curtir o restante da tarde desse feriadinho. Obrigada por me acompanhar. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Um beijo para vocês, Deus abençoe todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!